Bem-vindos a mais um Marshmallow na Fogueira. Hoje é um dia demasiadamente especial. Estamos celebrando 12 de outubro, o dia das crianças. E a gente convidou pessoas assim especialíssimas nos assuntos referentes àquilo que elas entendem, né, daquilo que elas sabem que é importante. Então a gente tem aqui na mesa, eu vou pedir para que você se manifeste dando um oi assim que eu te apresentar, beleza? Vamos começar do mais velho, o mais experiente, aquele que tem mais tempo de carreira, Theo Molina Juste. Por favor, Theo, olhando para sua câmera, diga... Oi, gente! É isso aí, é isso aí. Do meu lado aqui, a segunda mais velha. Aliás, eu tenho o segundo mais velho, é o outro Theo. Theo, dá um salve aí, meu. Salve. Excelente, excelente. E também comigo, do meu ladinho aqui, eu tenho a Lia. Lia, por favor, dá um oi. Oi, oi. Olhando para aquela câmera. Oi, oi. E na sequência nós temos o Thomas. Thomas, por favor. Não sou eu! Ele tem 68. Eu cometi um grave equívoco aqui. Gael, por favor, Gael, dá um salve na câmera. Oi. Muito bom, muito obrigado. E por fim aqui, mas não o último, ainda não, Thomas, por favor. Salve, salve, galerada. Essa já tem desenvoltura de apresentador. E por fim, o mais novinho da turma, por favor, Levi, olhando para sua câmera, dá um oi. Aqui, Levi. Aqui, ó, dá tchau. Eu chamo eu de novo porque eu sou mais forte. Muito bom, Levi, muito bom. É isso aí, gente. Nós preparamos, então, um marshmallow na fogueira muito especial. Eu vou deixar as crianças conduzirem aqui, enquanto as crianças que, assim, todas elas foram devidamente pagas, um cachê altíssimo. É sério? É claro que não, mas temos aqui meus filhos, amigos dos meus filhos. Vamos começar esse marshmallow com toda alegria. Um abraço, minha gente. Eu vou sair de cena, hein? Oi, pessoal. Eu vou começar fazendo algumas perguntas, tá bom? A coisa mais legal é mais estranha nos adultos. A coisa mais legal dos adultos é, sem dúvida, as piadas de tiozão. É verdade. A melhor coisa é que eu sempre rio de qualquer piada. Vamos ver. E também que meu pai, né, me ensinou muitas coisas de futebol. Isso também é bem legal. E mais bizarro... eu realmente bizarro não tenho. Acho que... Eu tenho uma de bizarro. Eles pedem pra você fazer uma coisa, quando você vai fazer, eles já estão fazendo e brigam com você. Também meu pai, ele come panqueca com manteiga. Isso é um erro. Eu também uma coisa muito esquisita. Os pais, eles se irritam quase tudo. O meu pai, ele é o mais irritadinho. Eu não sei, ele se irrita com boca suja. Meu pai se irrita com quase tudo. Se irrita com boca suja, mão suja, comer com boca aberta. Também uma coisa que eu não entendo dos adultos eu tô falando agora. Você quer falar essa hora? Ele tá falando, cara. Mano, respeita os mais velhos. Não, quando ele terminar de falar, você vai falar. Só que você quer se intrometer no meio que ele fala? Ninguém tá falando. Eu sou mais bom. Eu sou mais bom. Uma coisa que eu acho estranha é, tipo, que eles dão muito castigo. É verdade, também acho. Não, depende. Imagina que você joga futebol com uma bola de futebol que está pegando fogo. É aleatório, mas imagina. Muito aleatório. Imagina, daí tem que castigar mesmo. Mais estranho nos adultos é que eles sempre dão conselho, só que as crianças não obedecem. E esse é o motivo pelo meu irmão ter falado que ele dá muito castigo. Porque ele dá conselho e as pessoas não... Todos os conselhos que meu pai me dá, eu levo pra vida inteira. Que são sempre importantes. O que você não quer ser de jeito algum quando crescer? Dançarino. De jeito algum eu não quero ser dançarino. Jogador de futebol. O quê? Eu não consigo nem pegar bola direito, imagina. Futebol é a melhor coisa possível. Eu chuto por coisa errada. Crescer. Eu não gosto de ver sangue.
Eu não gosto de ver sangue. Tipo, na vida real. No desenho, eu gosto de assistir. Como é, amigo? É, médico, dançarino. Não, dançarino saindo do nariz. Dançarino, Gael. Eu sou bom em dançar, cara. Eu sei fazer um passinho do Michael Jackson até. Ah, mas até eu sei. Pode aí, vai não, aí. Cuidado. Passinho do Michael Jackson. É minha câmera essa. Uau. Peraí, essa é minha câmera? Na minha vida você é advogado. Por que não? E nem agiota. Que é idiota? Você não vai querer saber. Acho que eu não quero saber mesmo. O que eu menos quero ser é Romero? a Jota. Agiota. Agiota é pessoas que cobram as pessoas sem elas não terem feito nada. Festas com os amigos ou passeio com a família? Festas com os amigos. Não, depende. Se o passeio for pra uma praia, mas agora se for pra... Tipo hospital. Tipo, pra um hospital, pra ouvir um monte de gente falando... E pra tomar daí, vacina? festa com os amigos, então depende. Agora, se seu amigo dá um PlayStation 5 pra cada um que vir... Agora, se um amigo der Então, o amigo deve... der um Metapad de 3 mil reais, que vir aí... Depende. Se for uma festa com os amigos, uma despedida de uma amiga, eu vou na festa das amigas. Mas se for despedida, mas se for uma festa comum, é família. Depende de novo. Eu prefiro o Cal também. Você foi Eu muito prefiro moleque. jogar Brawl Stars com meus amigos. É, comigo também. 10 mil troféus. Mas tudo bem, mas eu também prefiro passeio em família e sair com os amigos. Eu prefiro os 3. Ó, essa pergunta eu pulei, tá bom? A coisa mais legal e chata de ter irmãos. Posso começar falando? Ih, não tem. Legal, é que quando você faz alguma coisa errada, você pode pôr a culpa neles, que eles não acreditam. A chata é que tudo eles discordam de você. A mais chata, bom, primeiro tem que eles sempre escolhem primeiro, brigam por tudo. E a mãe sempre tem um queridinho. Tem sempre o puxa-saco. O melhor entre irmãos é que a gente pode brincar juntos. E a mais chata é que às vezes já conhece uma luta de boxe. Não, É queridinho, né, Lia? A única menina da casa. A pior coisa de ter irmão é o ringue de boxe entre eles. Eu sempre ganho. A coisa boa é que se você está irritado, você tem uma coisa pra poder socar. Você tem que dividir as coisas. Tem que morar no mesmo quarto. Você tem que fazer... Tem que dividir tudo de casa. Sim. Não. Lavar louça. Não. Eu gosto de ter irmão. E eu gosto de ter o teu e o Gael. É que você gosta do mais forte, né? Eu sei. Eu gosto do mais forte. Porque tem uma arma bem Eu vou botar pra próxima pergunta do Gael. Situação mais difícil. Só que eu sou mais forte de tarde. Olha, tá lendo a pergunta. Mas eu sou o mais forte de todos. Imagino. É mais velho que eu. Então, a situação mais difícil que você passou e pode falar. Uma vez, eu posso começar aqui, vou até olhar pra câmera e falar. Uma vez eu tinha que chutar uma falta, Eu não entendi a né? pergunta. Era a situação mais difícil que já ocorreu pra você. Uma tarefa Uma de vez eu- caderno de matemática. Então, uma vez eu fui... Eles falaram pra eu cobrar um pênalti. Não, pênalti não. É falta. Uma falta e tinha 5 na barreira. Então tinha 2 opções. Ou chutar direto ou passar a bola. As pessoas falaram, passa a bola, você não vai conseguir. Mas quando eu chutei, eu fiz um golaço de ângulo. Um dos meus melhores gols. Mas é uma situação difícil. Isso foi difícil. Situação difícil que na prova, teve um dia que eu tava esperando que eu tinha estudado para fazer a prova de IALEI. Aí no dia... Língua inglesa, pra quem não sabe. língua inglesa. Aí, na prova, a minha era de ciências.
Então eu não tinha estudado nem nada, então foi bem difícil. Mas no final quase tirei um 10. Mas tirou o quê? Na minha 9,1. A gente fez uma prova. A gente fez uma prova pra poder entrar em uma escola. Eu achei que ia ser muito difícil. Mas quando eu entrei lá, é muito fácil. Fácil mesmo. Eu já vivi muitas coisas extremas. Só que a maior é que eu também tava jogando futebol igual o Theo. Aí eu tava direto no gol, só que o goleiro tava na minha frente. Porque ele tava um pouco. Ele tava com uma perna aqui e uma perna aqui. Ou seja, se eu chutasse aqui, ele ia botar a perna aqui e ia defender. E se eu chutasse ali, ele ia pôr o pé e lá só que aí eu dei um gol de caneta nele. Ó. Gente, caderno de matemática Quando o brinquedo dele, McLanche Feliz, deixou de ser legal, aos 8 anos. Porque foi nesse momento que meu pai não deixou mais eu pegar o McLanche Feliz. Ah, eu não sei. Aos 10 anos que eu descobri que tem bonecos muito mais fofos no McDonald's. Aquele negócio do BCD, alguma coisa. Vem bonequinho, BCD fofinho. Bonequinho, mais fofinho. Eu não sei, porque o McLanche sempre faz uns bonecos muito criativos. Tá difícil essa. Só que tem menos detalhes. Não, quando você parou de gostar. Eu nunca parei de gostar. Todo mundo tem seu lado infantil. Quando você parou de usar, quando você parou... Ah, com 6. Só uma boboca por ter bafo. Sim, hoje não escova os dentes, é isso que dá. Eu acho que pode ser duas coisas. As pessoas com mau hálito ou o nariz das pessoas que está cheirando mal. Nariz? Ou as pessoas julgam ela que ela tá com bafo ruim, mas por acaso uma pessoa soltou pum e aí eles deram culpa a ela. Se você tá com bafo, é só comer um Mentos de menta que seu hálito fica com... Não, peraí, tem mentos de fruta e aquele mentos que... Aquele chiclete de menta. Tá. Ah, não, é Aí muito quando você, forte. aí quando você masca ele, aí o hálito de menta sai, aí ninguém mais Eu segura. fiquei mais fraco na queda de braço, quer ver? Agora eu vou ler a história, tá? Tá bom. Sou um boboca por ter bafo. Sim. Tem uma pessoa na minha sala que todo dia, quando vem falar comigo, sinto um bafinho bem pobre. Parece que Sem dinheiro. abriram algum lixo de tão ruim. Todos os meus amigos sentem o mesmo fedorzinho. Eu fico com dó, mas não sei muito bem o que fazer. O que vocês me aconselham? Escovar os dentes. Dá uma menta pra ele. Escovar os dentes. Dá um chiclete de menta pra ele, dá um trident de menta pra ele. Não. Essa é só dar uma pasta de dente, uma escova de dente pra ela. Aí vai no banheiro de escovar esses dentes agora. Que nem a comemoração do Romero. Mas e aí, vocês falam quando alguém tem bafinho? Não. Na verdade, Eu só literalmente me jogo fora da peraí. janela. eu falar como eu ia falar. Vai. Eu falaria assim, olha, eu sei que você é bem legal assim, mas desculpa, mas você tá com um hálito meio ruim, então tem como você comer alguma coisa ou escovar os dentes? Você falaria, você tem coragem. Tem. Já falei. Eu posso. Uma vez eu tinha um amigo que tava com um bafo assim, ó, de gambá. Quando o gambá ele solta o pum. Daí eu Daí eu falei assim, fiquei zoando ele. Seu bafo é tão ruim que parece que você come lixo, né? Meteu essa? Daí a gente ficou conversando lá de bafo, de cheirar mal, te incomoda.
Daí ele nunca mais teve, mas eu vou admitir que eu já fiquei com bafo na escola. Também. Às vezes. Tava conversando. Mas como que você descobriu que tava com bafo? Não, eu tava. Uma menina lá da minha sala falou comigo, daí eu respondi. Daí ela disse: você tá com bafo, cara. Eu não senti nada. Então, na minha opinião, ela tava mentindo. Não, tô sincera. Mas toda vez que eu faço assim, ó, eu não sinto nada. Mas na minha opinião, eu acho que é bom quando você fala, porque a pessoa todo mundo começar a falar dela, nossa, ela tem bafo. Então, é melhor você falar do que não falar. Já me chamarão de Globo de ver o futuro. É engraçado, né? É engraçado. Imagina você ser calvo que nem eu. E daí falarem... Não é calvo. Ele é? Não, eu... Só tem um monte de entrada. Agora eu vou fazer mais algumas... Agora... Não. Tô parecendo aquele gente, Darling, eu vou pra sabe? próxima pergunta agora. Coberta do ano para você. O quê? Que a Terra não é plana. Tô zoando. A Terra nunca foi plana. É o que os cientistas querem. Tô zoando. Eu sei que a Terra é quadrada. Eu sei que a Terra é quadrada. Não, tô zoando. Ela é um círculo. Ela é um círculo, eu sei. Eu sei que ela é um círculo. Círculo digital. Maior descoberta do ano, caracol tem dentes. Caracol tem dentes. Tem várias. A primeira é que... Você sabe o inventor da lâmpada, Thomas Edison? Sabe? Eu achava que o nome dele só era Thomas Edison. Só que ele tinha mais um nome. Você sabe a cobra que quando ela troca de pele? Sim, eu sei. Quando a cobra troca de pele, eles pegam e aí eles usam como encapação de livro antigamente. Eu vou falar qual foi da minha vida inteira. Quando eu era pequenininha, tipo, 5 anos, eu pensava que quando um farol ficava verde, todos ficavam. Aí, quando minha mãe e meu pai falou que pode ficar um vermelho, um verde, um amarelo, um vermelho, eu fiquei muito surpresa. Eu tinha 5 anos, então tipo, foi a maior descoberta pra mim. Porque as coisas que falam pra mim, assim, eu não me impressiono muito. Mas como eu tinha 5 anos, isso que me surpreendeu. Você, Thomas, uma Não descoberta. falei nada, mãe. Eu quero falar. A descoberta é que antes eu ouvi falar que os cientistas estão tentando reviver várias espécies de animais. Aí se eu soubesse que eles conseguiram fazer isso, eu ia ficar chocado. Porque não tem Porque como. primeiro é uma ave chamada Dodô, depois tigre, dente de sabre e mamutes. Começa você, qual é a coisa mais legal de ser criança? Ganhar presente de Dia das Crianças. Qual o conselho que você dá para as crianças que vão assistir isso? Aproveitem a infância, porque a vida adulta é muito mais difícil. Tem que pagar a conta, tem que trabalhar o dia inteiro e depois tem gente que não pode nem tomar um banho depois que acaba a água. Em minha opinião, a coisa mais legal de ser criança é que você pode gastar o dinheiro dos seus pais à vontade, que você nunca vai ter que fazer as coisas. Eu, por exemplo, tenho 2 reais na minha carteira. E o conselho que eu daria... um conselho que eu daria é não querer crescer, porque você não vai ter tempo pra você. Você só vai ter tempo pro trabalho e pagar contas. A coisa mais legal é não trabalhar, brincar o dia inteiro e depois dormir. Vida de criança é a melhor coisa. E eu tenho 2 conselhos, crianças, que eu quero muito falar pra vocês. O primeiro, sigam seus sonhos. Não importa o que falem, sigam seus sonhos. O segundo conselho, tenham filhos, crianças. É muito bom cuidar dos filhos, aprenderem, mas quando forem adultos, já casarem, terem a mulher dos seus sonhos. A coisa mais legal, legal é você poder ver seus amigos, porque
porque você pode brincar com seus amigos. E se você ter irmão, você tem que chamar eles pra brincar. Porque aí, quando você crescer, seu irmão vai pegar uma casa, você vai se separar dele. Então, aproveitem a infância. A coisa mais legal de ser uma criança é que você pode aproveitar todo dia. Você tem um dia... Quase o dia inteiro pela escola. Você pode... Tem quase o dia inteiro para poder brincar. Poder se molhar, se divertir. Os adultos... Mas... Eu também. Também. Só que os adultos não conseguem fazer isso, às vezes. Quando é férias dele, é bom. Pode fazer o que quiser. E o conselho é... Vocês sempre têm que apoiar seus pais. Senão você vai pegar essa genética que não ajuda seus pais. E aí seus filhos vão pegar essa genética e não vão te ajudar. E aí você nunca mais vai ter nada na vida. Não entendi nada. Nem eu. E um conselho para o conselho do Gael. No sábado você realmente tem o dia inteiro. Realmente. Não, Agora... depende. Se você tem alguma coisa... Tá. Se você tem compromisso o dia inteiro, aí não é o dia inteiro. Agora terminamos. E o